Hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês mostrando como fazer uma slime, né? Então bora lá. Primeiro eu vou mostrar essa cola neon. Que linda, gente. Ela é roxa. Gente, esse pote é muito lindo. Agora, gente, vou botar aqui um pouquinho de... Cadê? Peraí que eu tô botando. De essência. Cheirinho de chocolate, gente. Agora eu irei botar um pouquinho de... tipo um hidratante pra ela ficar gloss. E agora eu vou mexer pra depois eu vou botar o ativador, né? É isso, gente. Cheirinho bom, né? Parece que eu vou colocar o ativador nessa tampinha pra mim não. E, gente, eu tô usando água boricada com bicarbonato, porque bórax não é muito bom, né? Porque, gente, se vocês são igual eu, deixa aqui embaixo no comentário, porque quando eu faço slime, ela fica um pouquinho mais grossa do que isso daqui. Eu começo a mexer na mão, na mesa, sei lá, o que for. Agora mexe. Olha, gente, já tá pegando fogo. Tem tudo, na verdade, da tampa. Agora sim eu vou mexer com ela. Opa! Ai, gente, tá muito gostoso. Quero que eu já vou botar na mesa pra vocês verem. Eu vou subir perto. Ai, gente, é muito bom mexer no slime. Ai, se vocês quiserem que eu faça um vídeo, gente, tipo assim, eu mostrando a minha coleção de slime, tudo isso, entendeu? Aí eu faço. Bota mais um pouquinho de tampinha. Tá bom. Chega de pouco. Vou botar só mais um tiquinho de novo. Pingou. Agora o processo é mexendo, né? Olha, gente, já tá desgrudando. Eu acho que ela já acabou. Só que, gente, ó, tá vendo que elas estão feias? Mas depois ela vai como se você for brincando com ela. Já saiu da mesa. Então, espera um minutinho que eu vou ficar mexendo até eu sair. Se vocês não quiserem esperar... Ai, gente. Acho que ela ficou muito pequena. Mas tudo bem, mesmo que não esteja totalmente misturada, eu vou mostrar pra vocês. Vamos ver o pique. Pra mim, slime que ainda está, né? Que ainda não tem. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, tchau!